Filho nasceu, o casamento acabou e o dinheiro sumiu. Por que será que tem acontecido tantos casos de pessoas que depois que têm os filhos bagunçam todo o casamento e a vida financeira está no meio disso? Vou falar sobre isso nesse vídeo. Olha só, na minha trajetória atendendo muitas pessoas, centenas e centenas de pessoas, muitos casais, eu tenho observado um comportamento muito difícil por parte de alguns desses casais ou de algumas pessoas, tá? Inclusive, se você pretende ter um filho, se você conhece algum jovem que vai ter filho, enfim, algum casal que está querendo ter filho aí, já manda esse vídeo, compartilha para ajudar essa pessoa a refletir antes que as coisas aconteçam. Porque assim, ó, o casal casa, né? Aí fica aquela coisa linda ali no começo, aquele amor, aquela coisa quente, né, do início do casamento. E aí, naturalmente, não se planejam, não se programam muito bem em relação à vida financeira, mas conseguem ir levando aquilo de alguma forma, certo? Só que aí, quando decidem ter filhos, ou quando vem um filho e entra dentro da família, as coisas mudam completamente. E aí, naquele momento que nasce o filho, muda, não tem como, porque agora tem um ser ali que sobrevive só se a gente cuidar dele. Então a atenção vai para aquilo ali e muitas vezes o casamento fica um pouco mais de lado. Na verdade, eu entendo que filho fortalece o casamento, né? Mas a atenção naquele momento está em torno daquele ser ali que surgiu. E aí, atendendo muitas pessoas, eu já atendi alguns casos de pessoas que nesse momento não dão conta da situação, né? Principalmente assim, às vezes o homem não dá conta e acha que tem que, nossa, e agora acabou meu casamento, perdi a mulher porque nasceu uma criança, e aí some, e aí foge, vai procurar relacionamento em outros lugares, e aí vira uma confusão total naquilo ali. Só que como essas pessoas normalmente tinham uma dependência financeira uma da outra, aí vem o grande desafio, né? Porque não se programaram financeiramente para nenhum tipo de situação e nem emocionalmente, nem começaram a pensar o que que pode acontecer quando vier uma criança. E aí eu falo que filho é o maior teste de caráter que existe, né? Filho é o maior teste de caráter que existe. Porque quando nasce o filho, o caráter da gente é testado naquele instante e a todo momento. Porque ali a gente percebe se realmente a gente está disposto a se unir àquela relação, a realmente ficar junto, a realmente cooperar, a realmente superar as dificuldades ou não. Quando muitas vezes a pessoa não dá conta, né, desse teste e acaba rompendo ali, trazendo inúmeros problemas para a vida da família, né? Então é muito importante se a gente, para quem não casou ainda, ou quem já é casado, não tem filho, né, e talvez quem já tem filho, está pensando em ter outro, enfim. Vamos pensar antes de fazer esse tipo de negócio, sabe? Vamos pensar assim, quais são as implicações que uma criança pode ter na nossa vida e na nossa vida financeira? Como nós devemos nos preparar para isso? E será que nós realmente estamos numa relação sólida que pode suportar o nascimento de uma criança que vai mudar e vai trazer uma certa turbulência ali, principalmente no início do nosso lar? Na verdade, sim, gente, quando eu falo turbulência, a gente pode ver por outro prisma também, né? É uma grande alegria, né? Uma grande alegria, realmente uma oportunidade de entender que houve uma união ali muito linda, né? Mas não deixa de ser turbulento, não deixa de mexer com a zona de conforto, né? Com aquilo que a gente estava acostumado ali, o casalzinho, só o casalzinho ali cuidando de si, dois adultos, né? Não tinha nenhum ser ali que precisava de cuidados especiais, tá? Então são reflexões. Esse vídeo não é a verdade universal, não é isso que eu estou querendo trazer aqui. São reflexões para que a gente possa ajudar cada vez mais pessoas a agirem com consciência, se prepararem financeiramente, emocionalmente e de todas as formas aí para a chegada de novos seres aí na família. E eu falo isso por experiência própria, como eu falei, da minha própria vida e por ter atendido já muitos casais e pessoas às vezes que já tinham se separado, que estavam correndo atrás do prejuízo, né? Tiveram ali financeiro e emocional por causa dessas questões aí, tá bom? Então dá um joinha, compartilha esse vídeo para ajudar mais pessoas. Com muito afeto eu fico por aqui. Eu vejo você em breve nos próximos vídeos. Até!